Graça e paz, bom dia. Estamos juntos mais uma vez com o nosso Devocional Diário. Devocional Diário que é apresentado sempre de segunda a sexta-feira a partir das 8 horas da manhã. Eu quero ler hoje para meditarmos rapidamente aqui juntos na Escritura do Evangelho de Lucas, capítulo 14, versículo 33. Diz assim: Assim, pois, todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem não pode ser meu discípulo, amados. Na noite da crucificação, ou na noite que antecede a crucificação, Pedro é, fica marcado por uma característica. E nós vamos ver que parece ser uma característica de muitos crentes da atualidade. Pedro manteve sua distância de Jesus. É como se ele dissesse: Eu vou ficar perto o suficiente para vê-lo. Mas não perto demais. Caso contrário. Eu também serei crucificado com ele. Eu terei, também serei morto com ele. Esse mesmo discípulo que há pouco tempo tinha dito que, se fosse preciso, ele morreria pelo Mestre. Ah, Pedro, foi um bom pensamento. Não se envolva demais. Afinal, se envolver demais pode te machucar. Não demonstre preocupação demais, senão eles também vão crucificar você. Esse, afinal, é o tipo de homem que Deus precisa? Um homem que sabe manter a distância? Em outras palavras, eu pagarei minha cota mensal, é, virei uma vez por semana. E serei fiel nisso como é fiel em um clube qualquer, mas sabe, ah, esse negócio de se deixar ser levado. Não, isso não. Agora, isso poderia ser verdade se nós não tivéssemos a Bíblia. Porque a Bíblia nos diz que você deve deixar-se ser levado não somente para um monte, mas para uma cruz, e inclusive dar sua vida. Lucas, ao escrever o seu evangelho, faz questão de abordar esse tema quando diz que, nas palavras de Jesus, Todo aquele que não renuncia tudo quanto tem não pode ser discípulo de Jesus Temos estudado um pouquinho nesta neste final de semana sobre o discipulado Ser discípulo é uma honra Porque o processo do discipulado nos leva a se tornar mais parecido com o mestre. Mas para isso, mestre e discípulo andam juntos em todas as circunstâncias. O discípulo ele está sempre ligado ao seu mestre, para que algum dia ele possa vir a ser uma cópia do seu mestre alguém tão parecido com o mestre que possa ter a condição e a capacidade de lecionar e ensinar outros como seu mestre fazia portanto andar de longe seguir a Jesus à distância não é saudável e não faz parte do discipulado de Cristo. O discipulado ele é pessoal. Ele é próximo. Ele está junto. E esse modelo de discipulado é muito importante a igreja moderna resgatar. Porque andar com Jesus não é simplesmente no final de semana ter um, um, um bom espetáculo religioso que eu possa chorar e me sentir mais feliz, me sentir mais leve. Não. Andar com Jesus é uma vida diária de discipulado. De ação, de, de envolvimento total. Pedro aprendeu uma dura lição naquele dia. É melhor nunca ter seguido Jesus do que ter seguido e depois negado. Você não vai morrer por um homem que você não pode tocar. Mas fique perto. Fique na sombra dele. E você morre junto com ele. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Mas o resultado disso é morte. O resultado disso é abnegação total. Sim. Você morrerá para os desejos deste mundo. Você vai abrir mão de muita coisa por amor ao Senhor, abrirá mão de prazeres desta vida, prazeres que contrariam a palavra de Deus, é claro. Você abre mão de tudo. Você está disposto a deixar tudo e assentar-se à sombra do Senhor. A ponto de poder tocá-lo. E se preciso for, morrer por ele. Ou com ele. Pense nisso. Porque nós vivemos num tempo em que parece que seguir Jesus de longe é uma decisão saudável. Ah, eu não vou congregar. Porque eu penso que. É, eu posso segui-lo de longe. Senão eu vou acabar me envolvendo e aí eu vou me incomodar. Ora, quem andou com Jesus o tempo todo se incomodou um pouco nos primeiros dias do cristianismo. Se incomodou tanto a ponto de perder a própria vida. E hoje andar com Jesus não é diferente. Houve um, um profeta chamado João Batista que perdeu a sua vida porque se manteve próximo ao Senhor, a Deus, o Criador, a ponto de ousar dizer algo a favor de um casamento segundo o padrão bíblico. Quando ele disse isso, isso custa a sua cabeça experimente falar a verdade bíblica nos dias atuais e talvez você não vai morrer de imediato mas muitas consequências virão sobre você na escola no trabalho você vai ser taxado né, de vários termos pejorativos agora eu estou dizendo isso não é porque o cristão tem que ser o diferentão, o, o isolado. Não, você deve fazer parte em todos os âmbitos, em todos os aspectos da sociedade em que você vive, no sentido de estar ali, né? mas você não deve tomar parte em tudo. Estar ali para transformar, para ser agente de transformação, isso é coisa que um verdadeiro discípulo faz. E uma vez que você já tenha andado tempo suficiente com o Mestre, Paulo diz assim: vocês já deveriam ser mestres. Você já deveria estar discipulando alguém, trazendo alguém para Cristo orientando, aconselhando, ensinando o Evangelho. E somente aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa a sombra do onipotente, somente aquele que abriu mão de tudo para seguir a Jesus vai entender o que é. Uma vez que aprendeu, uma vez que já tem aprendido a andar como Jesus andou, agora tem a obrigação de também ensinar o seu irmão. De cuidar, de pastorear, de evangelizar. Porque, afinal de contas, esse é um trabalho de todos os santos, de toda a igreja. Efésios capítulo 4, versículo 11. O motivo pelo qual ele envia o ministério quíntuplo é para preparar os santos para a obra do ministério. Você está sendo preparado? Você já está atuando? Não precisa do pastor? É, te ungir especialmente para isso. Você foi, está sendo preparado. Comece a gastar a sua vida por amor a alguém. Não fique seguindo de longe, porque aqueles que como Pedro seguem a Jesus de longe irão também como Pedro chorar amargamente, arrependidos. Entretanto Pedro Ainda arrependeu a tempo, né? Porque houve chances, houve tempo para ele se arrepender e já em poucos dias ser o pregador com as chaves do reino abrindo o evangelho no livro de Atos. Agora talvez para muitos que seguem Jesus de longe só vão se dar conta quando não tiver mais tempo. Então, minha a minha palavra nesta manhã. Meu conselho é que você se aproxime mais de Jesus. Comece a segui-lo de perto. Comece a se envolver com ele agora, enquanto ainda há tempo. Querido Deus, que o Senhor possa encorajar a cada um dos seus filhos a viver uma vida de santidade mais próxima do Senhor. Guia-nos durante esse processo. Guarda-nos, Senhor, ao longo desse dia, em cada afazer que nós possamos mostrar aquilo que realmente somos, que é servos do Senhor. Meu Deus, obrigado por tudo que o Senhor já nos tem feito. E agora continue conosco em cada momento desse dia, pois pedimos isso em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe e até amanhã, novamente, se o Senhor assim permitir, às 8 horas da manhã, o nosso devocional aqui. É, juntos mais uma vez, né? Deus te abençoe e até lá.